jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje nós vamos para mais uma gameplay de Pokémon que seja online com essas mirabolantes aí, cartas GX, que a gente tá tentando descobrir utilidade para várias delas. Pelo menos não tô jogando umas listas muito tortas aqui no canal, viu? Pelo menos alguma coisa você pode dar uma contornada aí por cima e chegar em alguma coisa depois. Não são as listas perfeitas, mas você pode conseguir depois. Dog, tô aqui hoje com o Douglas Oliveira, dá oi aí pro pessoal, rapaz. E aí, pessoal? É Douglas Rodrigues, viu, Tissé? Nossa, me desculpa, velho. Douglas Oliveira. Quem que é o Douglas Oliveira? É o Snake? Acho que é. Será que o Douglas Oliveira é o Snake? Confundi? Mas é o Dog, vai. É o Dog. É o Dog, é o Dog, é o Dog. Douglas, vamos lá. Hoje a gente vai jogar com um trem que eu não faço a mínima ideia do que é. E você que sabe, né? Você que é o pró desse negócio aí. E aí? É, eu não conheço muito, volta, né? Do Trevenant? Trevenant? Trevenant X agora? É, vamos ver se roda aí. Tô no pequeno. É o seguinte, eu fui muito fã declarado aqui no canal várias vezes de Mega Man X-Trick. Uhum. Isso daqui não é o Mega Man X-Trick, mas beleza, vamos tratar como se fosse o Mega Man X-Trick, né? Tem 210 de vida, tipo grama. Uma energia de grama, ele dá 40 de dano e liga duas energias básicas da pilha de descarte nos seus pokémons como você desejar. O lado bom dele é que ele coloca energia inclusive no Pokémon ativo, uhum. Seria na Lurantis, ele não tem que colocar só no banco. Os dois só colocam energia básica. O outro lado bom é que ele bate com uma energia, porém 40 de dano. O lado ruim é que o Mega Man X-Trick batia com duas 110, cara. Sim. Era mais broken, viu? Querendo ou não, era mais broken. A gente tem aqui Lâmina Solar por 2 energias de grama e Mincolor para 120 de dano, cura 30 de dano da Lurantis. E depois a gente tem o Foice de Clorofila, que é o GX dela. É o único GX que a gente tem no deck. Então, teoricamente, não é tão ruim se algum momento a gente tiver que bater com uma energia. É, principalmente numa fraqueza aí de alguém maiorzinho que aparecer pela frente, causa 50 vezes a quantidade de energia de grama ligada a este Pokémon. Então a gente pode fludar ele de energia e ele vai bater 50 vezes cada energia. Uhum. O Fomentes é meio tanto faz. Eu acho que a gente pode ignorar. Ele tá aqui só pra gente chegar no Lurantis. O que eu fico indignado é... Esse deck ele quer ser muito speed, porque ele vem com uma linha agressiva de estádio. Então ele quer muito bater com a Lurantis no turno 1. E eu não sei se isso é tão necessário assim. Mas é isso que essa lista quer fazer. Ela quer bater aqui com o Floresta das Plantas Gigantes, né? Que vai deixar o Lurantis evoluir no turno 1 e colocar essa energia rápido. Fora isso, a gente tem Garbodor também, então a gente não liga muito pra habilidades. A única habilidade fora o Garbodor que a gente tem em campo é a do Shaymin. Então provavelmente a gente já vai ter baixado o Shaymin e vai atrapalhar o nosso oponente do outro lado. A gente tem um atacante conhecido, Lugia X. Ele provavelmente, cara, como só tem energia de grama... Cara, bater de furacão profundo é quase impossível, né? Colocar 4 energias de grama aqui. Seria melhor colocar em outra Lurantis GX. Sim. Eu acho que ele tá aqui só pro Aerobola mesmo, pra pegar alguém que estiver fludando energia aí, dando stall de energia em algum negócio. O Lugia vai pegar aí na resposta. A gente tem um Shiny X pra Draw Power, vai entrar em campo comprar cartas até ter 6 na mão. E a grande diferença aqui, que talvez ninguém esteja sabendo o que é que tá acontecendo, é o Trevenant X. A gente não tem um atacante de grama muito bom no momento. Eu acho que o Tapu Bulo vai mudar muito isso, da Sun and Moon 2. Mas no momento, ou você bate com Virizion, se você quer um atacante não X, e se você puder usar um X, o Trevenant virou o seu atacante aí, né? O Trevenant que é da XY5, Primal Clash. Se você talvez ficar assim, pô, mas eu nunca vi essa carta na minha vida. Cara, mas ela existe, ela tá lá na XY5, Primal Clash. É porque ela era muito ruim, e agora com... essa onda dos pokémons de grama aí, ela começou a ganhar um pouco mais de utilidade. 180 de vida, atacante de grama, uma energia de grama, ele dá 20 de dano e não deixa o cara recuar. Depois ele dá uma explosão de madeira para 50 a mais, é um ataque muito parecido com o do Flareon X, com o do Keldeo X. Aquela coisa, 3 energias incolores dá 50 a mais, para cada energia de grama ligada nele, ele causa 20 a mais de dano. Uhum. Todo mundo apanha para fogo, ele tem 3 de custo recuo, muito pesado. Vamos com duas bolas de ninho, pega dois pokémons, pega um pokémon básico do deck e coloca no banco. 3 correios de treinador, as 4 primeiras pega um treinador e coloca na mão. 4 explorador VS, a gente pega um apoiador da pilha de descarte e volta pra nossa mão. 2 Max Potion. Tio Sam, como assim Max Potion? Esse cara quer tankar muito, né, Dog? Teoricamente, pelas estratégias.
Principalmente com a Lurant. Tá energizando. A moral aqui é, o meta tem energia especial, né? Uhum. Então tá. A Lurantis, ela vai ter 3 energias nela, se tudo der certo. Ela vai ficar batendo 120, ela cura 30 dela. Então vamos lá, curou 30. Colete de ataque, se o cara tiver com energia especial, tá tomando 40 a menos de dano. Tomou 70 a menos. E qualquer coisa ele pode curar. Qualquer coisa ele tem a dama do centro Pokémon pra curar 60, então ele cura 130 em um turno. Pode ser que anule um turno de ataque do cara totalmente, depois você leve um nocaute na volta. É muito voltado pra esse lance de tanque, eu não sei se é suficiente, sabe, pra tankar, cara. Mas a gente vai testar, né? Vamos lá. Duas Max Potion, vai descartar todas as energias. Eu acho que a Max Potion é boa no Lurantis, não pro Lâmina Solar, mas quando a gente tá batendo só com estoque de flores. Porque aí é uma energia só e tal, fica mais suave. Sim. Não temos Max Elixir, então não tem como pegar um... Foice de clorofila meio que de surpresa com o cara ali, nada pra acelerar a energia e tudo mais. Cara, será que tá faltando um Mega Turbo de GX? Porque eles já são meio roubados, né, cara? Não sei se GX já pode receber essas cartas treinador pra ajudar eles, sabe? Ah. Porque ele já tem um ataque GX que é meio broken, né? Tipo. Sim. Cara, eu tô tossindo muito, minha garganta tá coçando muito. Acabei de beber um monte de água e mesmo assim não resolveu nada. A gente tem um super bastão, vai voltar uma combinação de 3 cartas, sendo pokémons e energias básicas da pilha de descarte pro deck. A gente tem 4 ultra balls, vai, descarta 2 cartas da mão, pega um pokémon do deck e coloca na mão. A gente vai com 3 estádios pra evoluir os pokémons de grama vulgo, sol, lurantes, no mesmo turno que eles forem baixados. Uma dama de 100 pokémon, cura 60 de dano e uma condição especial. 2 Lisandres, 2 N's, vamos com 1 Professor Kukui, Professor Nogueira, vai aumentar 20 de dano de um ataque nosso e vai fazer com que a gente compre 2 cartas. 4 Professor Sycamore, descarta a mão inteira, compra 7, o Assault Vest, eu já expliquei aqui, o colete de ataque, se o oponente bater com energia especial, quem tiver ligado com esse ferramenta, esse tool, cura 40 de dano. Depois nós vamos com 3 Floatstones pra recuar a galera pesadinha aqui e, claro, colocar no Garbodor. E a nossa linha de energia, 11 básicas. Uhum. Alguma coisa, Dog? Não. Só quero ver como vai rodar isso aí. Vamos ver então. Vamos ver se roda, né? É. Vamos ver se roda. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Eu coloquei o nome disso de Lurantis. Tá aqui, Lurantis Garbodor. Vamos ver o nosso primeiro oponente aqui do deck test. Vamos ver como é que se sai esse deck. É um deck que... Cara, esse aí eu tô testando igual a última também, mano, que eu peguei lá do Darkrai Explosivo. Acaba que o Darkrai Explosivo funcionou, né? Você também viu lá, acabou que funcionou. Mas esse eu tô um pouco pra trás. A gente pega um água, tá suave, hein? É, isso aqui é o Water Box 2.0. Um 3.0. Cara, mas e o Noturno? O que é o Noturno do Water Box? Não faço ideia. Pode ser Zoroark, Umbreon e Vaporeon. Ele ignora o Gigrama, ele não põe o Flareon e vai só com Vaporeon. Não faz muito sentido, na minha opinião, mas pode ser. Calma aí. Deixa eu ver aqui se é isso mesmo. Não, cara, ele tem um Sharpedo, meu Deus. Se este Pokémon for seu Pokémon ativo for danificado por um ataque do seu oponente, coloque 3 contadores de dano no Pokémon atacante. Depois ele bate com Impacto Aqua, 60 de dano. Esse ataque causa 20 dano a mais pra cada Kush recuo. Caramba! Meu, eu não faço a mínima ideia do que é isso. Será que é um deck Team Aqua? Porque o cara vai aumentar o recuo pra bater mais com o Sharpedo? Faz sentido, será? Acho que não. Não, acho que até faz, sim. Porque ele faz o Muck, né? Se não me engano, é o Muck da equipe Aqua. Aumenta em 2 de recuo. E depois ele vai ficar batendo com o Sharpedo aí, infinitamente. Lá vai ele com a bola de ninho dos pobres. Mas não, é Evolutions mesmo, só que... Caramba! Caramba, agora eu quero... Eu não faço a mínima ideia de como que o meu deck... Nossa, agora eu tô totalmente perdido, meu amigo. Agora eu não sei o que que tá acontecendo. Agora eu não faço a mínima ideia do que tá acontecendo mais. Porque o cara me faz um Tiranitarex em pleno fevereiro de 2017... É uma carta que eu queria pegar a galera de surpresa, sabia? Se o cara fizer um Mega Tiranitar, não precisa ser um bom, não. Pode ser um Mega Tiranitar mais ou menos. Se o cara faz um Mega Tiranitar mais ou menos, aí ele pega o peão de surpresa. Nossa.
O peão não sabe o que tá acontecendo, não. Cara, a gente não tem nada na mão, não tem nada pra fazer. É. Basicamente isso. Vamos fazer um fomantezinho, fomentes. Será que ele vai levar esse Trubbish nosso em um turno? Não, né? É bem difícil. Não. Na verdade, não é tão difícil assim, não, mas... Vamos aí, vamos fazer um... Você quer fazer o Lug ou o Trevenant? Trevenant. Por quê? Não faço a menor ideia. Então vamos com o Trevenant. Vamos passar só pra gente tirar, já que a gente tá totalmente horroroso. E isso foi depois de dar um N no cara, né, velho? O cara tem duas cartas na mão, esse cara tem que estar muito melhor que o Opa. Ele ter feito isso tudo que ele fez. Ah, mano, tem um Professor Nogueira, velho. Poxa. Olha lá o Sharpedo como vem. Ah, o Sharpedo recuou de grátis? Que roubo! Roubado, achei também. Mano, como que esse bicho tá batendo mais... Ah, bateu mais íntimo por causa do Professor Nogueira. Evoluir não muda nada, né? Pior é isso. Ah, ele não mata. Só se usar outro Nogueira. Mas eu vou evoluir mesmo assim. Ah, então ele não mata. Mano, o Sharpedo, quando bate no Sharpedo, a gente toma 3 de dano. É o Burst Balão Infinito. É. A gente vai top deckar um Sycamore, você sabe, né? Porque a gente tá com 3. Melhor um N. Aí, ó. Aí, ó. Olha pra que serve a poção máxima. Olha aí que deck top. Enquanto isso, o nosso jovem fica com uma energia ali, porque ele só tem um N e ele não quer usar o N. Ele não quer dar VS no N. Simplesmente não quer. Nossa. Que batalha bonita, que jogão. Que jogo lindo. Tá tipo aquele... O Palmeiras perdeu pra quem mesmo esse final de semana? Ituano. Tá tipo o jogo do Ituano e do Palmeiras, jogaço lá. 1-0, né? Foi. Foi. Meu Deus, dog. Que eu vou fazer aqui, mano? Não tem energia na pilha de descarte, não tem nada. Será aí um Trainer's Mail, sei lá, um... E eu tô enfrentando um mega Tiranitar, meu cara. Ah. Com 2 de 4. Mano, faz muito sentido esse deck do cara. Você pira? Sabia que ia vir o Sycamore. Tô dando. Nossa. Já esse Sycamore. Tô nem aí. É. Eu quero jogar. Tá certo. Acho que Nalurantes. Nalurantes mesmo? É. É. No outro turno você descarta essas duas energias. Ah, não, não tem... Não tem Sycamore. O Billy não sabe isso. Mas vamos lá, pelo menos a gente tá batendo e não tá tomando o revés do garoto ali, ó. Sim, depois a gente pode pegar o Tiranitar. Pesadão. É vero, é vero. Ele tá sem energia nenhuma, né? Uhum. Vamos que vamos. Cara, ele faz tanta jogada inútil do lado dele, a gente faz tanta jogada inútil do nosso lado, que eu tô bem indignado com essa gameplay. Eu também. Nossa, e o cara vem de estouro de balão ainda no bicho lá, velho. Meu Deus. Vamos puxar o Tiranitar dele agora até a gente jogar, né? Não vou nem ver o que tem nesse correio, cara. Vou puxar o negócio. Agora a gente vê. Vamos de dama, vamos de dama. Bora. Tá menos ruim. Vamos aqui que uma hora eu vou começar a bater 120 e curar negócio. Vai dar bom isso, você vai ver. Vai dar bom. Pode ir pá. Isso aí, galera. Lurante EX, se pá, vai conseguir ganhar do poderoso Mega Tiranitar com o Sharpedo e com o negócio. Pra você que não sabe, o Mega Tiranitar, ele bate 1 milhão caso o cidadão... Caso o cidadão, ele tenha dano. No nosso caso, a gente tem dano. Sim. Não mais, né? E aí, usa essa dama ou usa o Kukui? O que você prefere? Acho que... Porque a dama, a gente garante não morrer pro Mega Tiranitar. Mas, cara, a real é que a gente não vai morrer pro Mega Tiranitar. Ah, sim. Ah, então... Entendeu? Tipo, a gente não vai morrer pro Mega Tiranitar, eu acho. Vai Kukui, então.
É Kukui? É, a gente vai curar 30. Então bora, bora Kukui. Olha, gosto disso aqui. Deu bom. Ó, a gente tem um Shininzeira, não tem? Tem, mas tem um Garbodor também ali, ó. É mesmo, gosto desse garoto! Aê, dog! Ah, mas eu queria o meu Shining, viu? Queria. Dá pra fazer outro durante. O cara concedeu, né, velho? Porque, tipo assim, ele viu que, cara, o baralho desse cara, ele é menos... Aí, pra você que quer testar essa loucura, o cara disponibilizou aí a decklist dele, ó. É. Charpedozão com Mega Tiranitar. Olha, ainda vai Pilkumuku, cara. Altas coisas pra deixar dano no cara. Eu quero saber como que ele monta esse Mega Tiranitar, porque ele não deu risco que ia pôr uma energia no Mega Tiranitar o tempo todo. Ele não vai de Mega Turbo, ele põe uma energia todo turno. Nossa. Ele vai de Double e 10 energias Dark. Não tem Mega Turbo, não tem Max Elixir, não tem vai nada. Na o cara vai na raça. O cara é bom, né? É bom. O cara, quando é bom, é outra história. Vamos lá, vamos mais uma com a poderosa Lurantis. A gente não fez nada e se garantiu. E tem mais, viu? Vou te falar. A gente ia dar aquele 120 ali, agora a gente vai pegar um Volcanion, viu? Legal. Ia curar ainda. Você tá preparado emocionalmente pra enfrentar esse Volcanion? Eu não. Ah, eu tô. Eu tô achando que não dá pra enfrentar. Ah, então. Bem desse jeito. Olha aí o trem querendo. Objetivo. Se tivesse mais de um Lugia, talvez até desse. Eu vou fazer o Trubbish já, deixa ele dar um. Ah, é. Deixa ele dar o Lisandrão, melhor. Se ele der alguma coisa assim do tipo. Vai lá, esse cara aqui é da raça do Semedo, quer ver? Ele vai vir com regular, com promo, com full art e com secreto. Nossa. Ó, deu bom já, tô gostando disso aí. É. O cara não sabe nem se eu tenho double, dog. Pô, se eu põe double aqui e bato 60 nesse Volcanion, dá ruim pra ele pra caramba. É, no outro turno você bota outro e mata. Pois é, que loucura. Pena que eu não tenho double. É. Essa Ultra Ball aí vai ser pra quê? Shiny? Óbvio, né? Pra mim, sim. Descarta os dois supporter aqui. Depois da N, pra tirar essa. Cara, ele vem com carta do professor. O que, que ele é? Ele quer tirar as energias do deck, vai dar dois steam up só e passar? Será que é isso? É, estranho, né? É, porque às vezes ele deve ter um... Não, beleza, ele pegou os negócios, tá na hora da gente tirar. Será que a gente top decou o Shaimin? Vamos buscar outra coisa, então. Vamos buscar um Fomentes, né? Nossa. Vamos buscar um Fomentezinho. Caramba, você tá vendo isso aqui? Tô, só tem uma Lurante. Tem três Lurantes nos nossos prêmios. Que bizarro, mano. Que loucura. Tem coisa que é muito sem noção nesse jogo, mano. Não consigo entender, sinceramente. Vamos subir essa Lurante? Você tem as caras? E bater nesse bicho, se a gente fizer? A gente não consegue recuar, Lugia. O que você quer fazer? Quer pôr na Lugia e segue a Lugia? Põe na Lugia. Melhor, né? Mais seguro. Só acho que você não devia ter jogado N fora. Tinha que ter jogado Super Road. Não ia ajudar em nada. Mas relaxa, tem sempre o top deck pra nós, vai dar certo. Pode pá. Vai dar certo. O que é o pode pá, mano? Aí em São Paulo é pode pá pra todo lado, é isso? Pode pá? Pode crer. Não, mas o pode pá, por exemplo, eu vi foi na música do rapaz lá do. Olha aí o N que você queria. Aí, ó. Olha aí. É isso mesmo, né? É. Ou você não quer dar um Lisandre ali, mano? Não, né? Não. Um de N, vai. Mas você viu que ele tá zicado, né? Só queria te informar. Então vai. Então vamos de N. Bora. Só que entendi a Skyla dele também. Meio burro esse cara. Bom. Se ele tá zicado, problema dele. Garbodor em campo. Ah. Aerobola.
Se ele botar uma energia, a gente tá matando. Sim. A gente já mata com essa outra aqui, qualquer coisa. Mas aí eu acho que é meio arriscado. Você quer pôr 3 energias no Lugia? Eu falei, eu prometi na explicação que a gente não ia dar furacão profundo com 4 energias de grama. Você tá querendo ganhar o jogo com a Lugia sozinho. Não, é só... só pra matar, caso ele não ligue. Pra falar assim, ah, eu gosto da Lugia, qualquer coisa, você põe a Lugia em qualquer deck aí, a Lugia mais 59 cartas, qualquer coisa, só com a Lugia eu ganho do Volcano. Sozinho. Mas agora é Tauro. Acho que Tauro vai substituir a Lugia. Felizmente. Tá. Por que a gente não tá jogando com Tauros aqui no lugar dessa Lugia, inclusive? Me explica. Eu gosto muito do Tauros. Sei lá. Porque parece que a Lugia é melhor, né? Foi melhor aqui. É, né? Se a gente ganhar desse Volcano, mano, como que eu vou falar mal desse deck? É. Eu tô querendo falar mal desse deck. O cara passou, mano. Ah, o cara tá A gente tá muito suave nessa gameplay, putz. Você quer matar mesmo o Volcano? Ele vai desistir. Se a gente pôr energia na Lugia e matar ele, ele vai desistir. Vai não. Você vai ver se não vai. Olha lá, eu sou profissional nisso. Eu quero ver. Meu Deus. Outro turno tem Aerobol, qualquer coisa. Só dá um cucui e Aerobol. Mata esse... Ah não, nem mata. Mata não. Que é? Fica por 10. Ah, vou recuar esse Lugia e bater de Lurantes, mano. Fazer a festa. É, vai ligar energia em todo mundo. Nossa, eu nem tinha parado pra pensar nisso, mano. Nossa, o recuo do Lugia tá de graça. Falei que ele ia desistir, dog. Eu sou... Ah. O cara desiste, mano. Você abala o ego do cara numas partidas dessa. O cara fica chateado. Esse deck só pode ser bom. Eu de Vulcânio. É, ué. Ganhou de Volcano. Volcano não é o Tier 1 aí da galera? Melhor do Brasil? Tier God? Segundo o Vinícius do Lapadula lá, o Vini? Uhum. Vini Green Day? Ó. Ó, vamos pegar um rolê interessante aí, ó. O cara tem a moeda do Litten. Deve ser desse Duai. Sei lá. O cara tem a deck box do Darkrai, a moeda do Litten e joga de grama. A gente ganhou a moeda, eu estou inacreditável com isso. Vamos começar, obviamente, porque esse cara é desse Duai. Olha lá, olha o bichinho dele. Olha o Rowlet. Isso aqui é um Rowlet, ó. Traz esse Dark Ray, certeza. Certeza? Certeza. É um Shaymin. Ah, é bom também. Se for um Shaymin, melhor. Ah, para. Aê, ué. Agora sim. Uma mão boa. Mais ou menos, né? Não, ótimo. Mais ou menos. Tem que vir um estádio aqui, né, mano? Pra ser boa mesmo, tem que vir um estádio. Ah, nem vamos atacar, nem precisa de estádio. Olha. E é Mirror. É Mirror. Pega float. Tô achando que é... Que é Lurantes, vai o Plume. A gente vai usar o Trabol no Trubbish e já ligar essa float nele. Sim, senhor. O senhor que manda. Pode confiar. Confio. Esse, inclusive, é um dos próximos decks. Cara, tem uma galera... A galera deve ficar meio grilada, assim. Falar, pô, traz o deck do Lurantes... O deck do Lurantes clássico não é esse, né? É, com a Plume. É com Vai o Plume, mas mesmo assim, deixa quieto esse Vai o Plume, quero nem saber. Bora. Vamos lá, vamos de mais um Fomentes. Deixa eu te falar, o que rola é a gente já pôr o colete nos dois. Eu não sei o que aconteceu com o meu online não, mas as minhas estradas. Já usa o VS pra pegar os Camar. Vai aqui. É, será que ele vai dar um T1zão lá na nossa face? Ah. Nunca se sabe, né? Então bora. Caramba, essa partida aqui, deixa eu te falar, essa partida aqui acho que a gente vai rushar. Porque o GX dele não descarta as energias, tá ligado? Então, tipo, dá pra dar 200 de dano muito fácil, muito suave. Uhum. É o Fabiano. 50, né?
é 50 vezes. Sabe o que faltou nesse ataque? 10 mais 50, ser igual o Salamence. Ah, sim. Oi, será que o cara também tem Lugia? Será que é o mesmo deck? Não, porque ele não tem Garbodor, não tinha Psíquico no deck dele. O deck dele é puro. Grama e incolor. O que, que a energia especial de grama faz? Tem? Tem, claro que tem. Acho que cura quando entra. Eu acho que ela foi rotacionada, né? Nem sei, viu, velho? O que faz? Acho que ela não tá no standard, porque ó, as energias especiais que a gente tem é... Elétrica... Elétrica e Noturna veio na... Veio na... Na Ancient Ores. Cara, na Primal Clash... Cara, eu acho que a energia especial de grama tá no formato, hein? A energia... A gente tá quase morrendo pra isso aí, você tá ligado, né? Se ele der um cucu, a gente morre. Vai dar não. Nossa, ele tem Shinnok. O que faz? Shinnok, ele faz... Você lembra do Garchomp? Do Gabite? Não é do Gabite. É, do Gabite. Do Gabite no deck do Garchomp, ele busca a habilidade dele, busca um Pokémon de grama todo turno, fica buscando. Todo turno. Ah, da hora. Dá uma busca no Pokémon de grama e já era. Da hora. Eu acho que é mais interessante com o Vileplume, pra fazer a linha, que aí você usa um pouco menos. Ah, ele vai fazer já. É, ele vai fazer, mas ele tem uma carta na mão, mano. Você confia nesse cara? Esse cara não tem nada. Esse cara tá o blefe em pessoa. Acho que tem uns Camor. Esse cara é o blefe em pessoa. Vou te falar como é que a gente vira esse jogo. Ó, a gente vira não, né? Ah, ainda tem Vileplume, ainda vem Vileplume por aí. Já dá os Camor, nem liga energia, né? Pra já ligar nem liga duas, energia, quatro. Não, nem liga. A gente põe o bichinho aqui, evolui ele. Aí a gente vai bater 40. Aí beleza, a gente coloca um pouco de dano nele. E se a gente ligar as duas energias no fomento ativo... Ó, tem Vileplume também, ó. A gente pode dar o GX nele e matar ele, entendeu? Aham. Uhum. Não sei se é a jogada Topperson, mas como como é o único GX que a gente tem... Eu acho que é a boa. É, esse turno já tem Garbodor, tá suave, não vai alocar a gente de item. Só que a gente tem que pôr energia do turno, pode faltar energia do turno não, ainda bem que veio. Se não tivesse vindo, tava meio ferrado. Você tá na mesma vibe que eu, de colocar as duas energias nele pra gente dar o clorofila nesse bicho? Não, eu acho que ele bate vezes energia em campo, acho que não é só nele. Não, é só nele. Só nele? É, ele é meio ruinzinho nessa parte. Ah, tá. Então... A quantidade de energia ligada a este Pokémon. Ah, tá. Ah, então... Pode ser. Só que a gente tá arriscando tudo. Ah, ele já sabe que a gente vai pro All-In. Se ele fizer o Lugia, o que eu acho que não tem como ele fazer, só se ele tiver Double, a gente não morre pro Lugia também. É, não morre não. Cara, eu demorei pra aprender isso aqui. Você seleciona a energia... Ele tá perguntando aqui, né? Você quer pôr no Garbodor ou quer pôr no Fomentes? No Garbodor ou no Fomentes? E esse coisa não brilha. Pra pôr nele, tem que clicar nele, entendeu? Tipo, ele não tá brilhando. Eu acho que isso aí foi um rolê do online que eles podiam ter melhorado, sabe? Sim. Bom, tomara que ele não mate o Garbodor e não faça o Vileplume. Não, mas será? Acho que não. Acho que esse cara tá bem mal, viu, Dog? Bem pouco provável. Acho que ele não tem nenhuma energia pra bater 120 na gente. É, ele tá ferrado. Tá
cedeu. Tá vendo? Quando ruxa nos caras, os caras preocupam, mano. O cara olha e fala assim, nossa, vou tomar duzentão. Tá aí a deck list desse cidadão aí, galera, pra quem quer. Bom, acho que dá pra gente tentar mais uma, vai. Bora. 10 energias de grama. Quero ver. A gente perdeu alguma? Não. Ah, não é possível que eu vou ganhar todas com esse deck, que eu não sei nem o que, que ele faz até agora. Acho que é só bate. Liga Energia e bate. Cara, Liga Energia bate, suaveira, muito de boa. Cura. Cura. E você tá ligado que esse turno eu ia querer dar dama, né? Sim. Eu não precisava dar um Lisandre, tipo, mesmo que ele me batesse 40 ou 120, eu dava uma dama pra ficar mais suave. Afinal de contas, eu só tenho 4 energias em campo, e as 4 estavam nele, né? Aham. Uhum. Parece que é o Mega Mewtwo, né? Mega Mewtwo é meio dose, hein? Que a gente não mata de One Hit KO. É. Mas mata em 2. Mata em 2. Mata em 2. Mas ele vai trocar o dano, né, cara? Vou ter que ser muito mais rápido que ele. A real é essa. Eu confio. Então bora, eu também confio. E é o próprio. É os Mewtwo mesmo. Se só tiver aí, já vai por onde? No Fomentes, eu acho, não. Porque é ele que vai tankar mais, né? É. Ele que tem que segurar mais a onda do meu. Nossa, que nossa. Top deck lindo. Agora sim, esse deck... Agora tá sendo responsa, né? Vamos mandar as duas energias, velho? Vamos. Não estamos fazendo nada, né? É. Vamos lá, as duas energias. Vamos trazer o rapaz ou você quer trazer um Trubbish, que a gente só tem um no deck? Não, Charmezeira. Dog. Não, não vamos fazer isso, não. Dog, vamos pegar o Trubbish, porque a gente só tem um. Tá bom, mas tipo, meu time não usa muita habilidade. Não tem meio que porquê. Mas mesmo só... assim, ele vai usar um Rupa, cara. Se ele não fizer o Rupa no próximo turno, a gente para o Rupa dele e a gente praticamente se garante. Ele vai acabar desistindo contra a gente. Eu quero só pra arriscar isso. Porque aqui, eu não ia buscar o Shaimin, eu ia buscar o Lurantis. Só que o Lurantis a gente tá com 4 no deck. Vambora. Tá meio fácil de buscar ele, parece. É que com o Shaimin a chance de vir energia era maior, né? Mas acho que vai vir, não é possível. Não, vai vir. A gente ainda pode dar o Shaimin, não acabou não. Vai ser mais longo o nosso turno. Olha lá, não veio nada. Mas tá bom, nem precisa dar Shaimin. Será? É, melhor fazer Lurantis. E se não vier no Shaimin agora o Lurantis? Ou você quer fazer o Shaimin? Não, não quero não. Eu vou guardar, inclusive, as energias. Vou fazer a Lurantezinha mesmo, suave aqui. Sim. Eu já dei preocupação pra ele suficiente. Vamos fazer um Trevenant pra gente mostrar pelo menos a cor dele, o que ele faz. A gente não nem colocou energia, nem botou fé nele. Bora. Apesar que no outro turno, se a gente ligasse tudo na Lurantes, tava ganhando, né? Se não descer mais nada. Mas já foi. Não, vamos pôr um no Trevenant e vamos pôr um na Lurantis, que a gente bate 120 com ela, é suave também, não é ruim não. Demorou. Não é ruim não. Não, qualquer coisa pode bater até 150 e mata com um ataque GX. Sim, mas ele vai fazer o Mega, né? Ele vai fazer o Mega. Vai nada, tá zicado. Vai fazer o Mega, já tá feito. Falei que ia fazer o Mega. Aí tinha que ter colocado tudo nela. Aí teria sido um rush. Mas, cara. E o pior é que ele bateu em nós. Tá suave. Aí teríamos ganhado. Tá suave na sua cabeça? Aonde que tá suave, velho? Calma. Cara, você acha que ainda vem energia? Você acha que ainda vem energia? Eu acho que vem. Eu acho que vem. Então vamos dar um Sycamore. Ó, era isso que eu queria. Agora a gente vai fazer o Garbodor e ele não tem nada em campo. Sim. Aí eu acho o Broken. Mas tem que pegar um Shaimin, né? Pra pegar energia.
Na outra ball ali. Na outra ball você quer pegar o Shaymin? Você não quer ligar energia nesse turno? A gente já deu o supporter? Já, deu Scamor. Vamos lá, vamos pegar esse Shaymin. Bora. Tem dois Garbodor no deck ainda. Vai vir. Nada, né? Nada. Bora então. Pra cincão. Se tiver energia em Max Potion, será que rola usar? Acho que rola, hein? Não veio, dog! Ah, não veio. Paciência. Mas tá suave ainda. A gente vai bater 40. Não, tá muito aí bom. Tem que rushar no, tudo no Trevenant agora. Agora é a hora do Trevenant brilhar. Não, acho que eu ligaria no... Liga tudo no Trevenant, porque ele tá subindo matando tudo, entendeu? Porque a gente põe a quarta energia nele e ele bate 130. Entendeu? Tá. Ele bate infinito. Ah, verdade. Ele bate infinito, ele não tem limite. Tá certo. Você quer pôr essa float em alguém? Deixa na mão. Tá bom. Vamos lá, estoque de flores. Só vai precisar de uma energia no outro turno, né? Sim, só uma energia. Pra ganhar. Pode crer. E ele precisa pôr uma energia pra me matar. Sem uma energia ele não me mata. Ou não, me mata sim. Mata. Bate 130. Na verdade, a gente precisa de nada, porque a gente tem um poderoso Nogueira. Poderoso é. Nogueira serve como a nossa energia também. Não precisa disso, não. A gente não tá tem suave. Nada. Agora tem de novo. Nossa, a gente tem Nogueira e tem energia. A gente tem tudo. Bugo tudo. O cara desceu um Shaymin ali só pra não ser donkado. Só pra não ser donkado. A gente, inclusive, pode levar o Shaymin dele primeiro, antes de levar esse Mewtwo. Ah, não. Só que não, porque aí depois ele tá mandando no estádio já, né? Meio perigoso. É. Vai dar Nogueira e ligar energia no Chomantes? Ou no Lurantes? No Lurantes. Melhor, eu acho. É. Vamos de quebrar o estádio dele, porque não custa nada. É. Já tá aí, né? Vamos de Nogueira. Nogueirão. Melhor bateu aí. Mandasse. Pra mim, é. Aí, ó, pra você que achou que o Trevenant não ia bater, tá aí, ó. Foi crucial nesse jogo. Suave. Ah, velho, a gente ganhou. Eu tô triste, mano. Esse deck eu não entendi até agora o que esse deck fez. A gente ganhou de Evolutions. A gente ganhou de Volcanion. A gente tá ganhando de Mega Mewtwo. Tier 1. E eu não sei o que esse deck faz até agora. O deck põe as energias de grama e fica rindo à toa aí, ó. Fica zoando. Agora ele fez a turma toda ali, né? É suave. Foda que ele vai voltar esse Shaymin. A gente vai tomar 30, não vai ter muito o que fazer. Uhum. Cadê aquela Olimp, hein, que a gente tirou da lista? É, tem que dar a Lissandra, né? Ligar energia na Lurantz. Você quer chamar o Mewtwo Zera ali? É. Tá bom. Botar ele em xeque. Enquanto isso, é explosão de madeira. A gente não usou GX nessa gameplay. A gente só vai ganhar usando o GX. A gente não usou GX nessa gameplay. A gente vai ganhar essa partida usando o GX. Sim. Enquanto isso, vai tunando ali, ó. Alurantes. Ele vai desistir antes, mano. É isso que eu tô com medo. Vai nada. Vai. Vai desistir antes. Sou especialista, né? Esqueci. Eu vou, inclusive, matar esse Garbodor dele, eu acho, que ele vai subir agora pra ficar com o prêmio ímpar.
Porque se eu chamar o Mewtwo dele, só pra ele não desistir, velho, eu tô achando. Porque tá muito favorável, vai, vamos conhecer o deck, vamos mostrar o deck. Tá favoravíssimo, cara. Eu tenho 3 ES, eu posso escolher o que eu quiser. Ah, eu seria cuzão e chamava logo o outro Mewtwo sem dano. Sério? Você chama... Não, eu quero explodir esse cara, velho, com clorofila. Eu quero que ele esteja sem nada de dano. E explodir então, ele, só... Uf. Ele vai desistir de qualquer forma, cara, eu acho. Infelizmente. Olha, ele fez tudo que eu queria que ele fizesse. É isso mesmo. Ah, então mata outro Mewtwo. O dano. Aí você o outro quer... explode com Nogueira. É, não é? Pode ser? É, pode. Aí não precisa comprar prêmio ímpar. Ele vai matar todo felizão escrevendo, né, se ele pegar uma double. Vai achar que vai voltar pro jogo. Mal ele sabe. Não, mas deixa eu te contar um negócio. Se ele der um N na gente... Ah, não. Vai não. A gente fica meio não fica tão bem assim, não. A gente tem muita energia na pilha de descarte, tá suave e tal. A gente tá com, né, Garbodorzinho feito. É meio difícil pra ele fazer, mas ele subiu o Mewtwo. Subiu. Veio a double e ele veio, e ele veio. Vai, vai, não dá o N, não dá o N. Só mata a gente, empata a partida. Leva pra 2x2. Ele não tem N na mão, não. Só tem cara, eu vou ganhar com GX e com Nogueira. Vai ser excelente. Melhor combo, VS Nogueira. Melhor combo. Cara, não tenha nada. Por favor, não jogue nada. Me mate. Nunca te pedi nada. Me mate, não dá N. Não. Mas relaxa, vai vir. Nossa, vai vir um VS e uma energia, olha. Só que não. Tá bom. A gente sobe o Garbodor. Fiquei tristão agora, viu? Chateado. Deixa eu te falar, você não tá com medo de perder essa partida, não? Eu não. Sério? O que, que tem ali na pilha pra voltar? Vamos ver. Energias infinitas. Quer voltar a energia e dar um N? Max Potion dá pra gastar sem dano? Só pra não comprar? Não, essa não dá, não dá. Ah, tá. Ah, veio bonzão, hein? Caramba! Agora sim. Quer bater 120? Eu acho que a gente pode bater 40 e acelerar, pra ficar seguro. É, pode ser, verdade. 40, acelera. Põe uma no ativo. Ah não, no ativo não. Se não colocar uma double, ele pode matar a gente. É? É. Coloca as duas no banco. Apesar que se vier uma double, ele já mata a gente. Mas, tipo, já... É, é melhor colocar no ativo mesmo. Não, pera. Calma, é que... Putz. Ele tem duas cartas na mão. A moral é a seguinte. Tipo, se colocar uma no ativo, ele, com uma energia básica, já mata a gente. Isso que é foda. Acho que era melhor ter dado 120 logo. Tá bom, me perdoa então. Talvez teria... Você tá esquecendo do Assault Vest. É verdade. A gente jogou errado porque você esqueceu do Assault Vest. Tá certo. Esqueci. A gente tava suave. O Assault Vest já começa ignorando a double aí. Vai, quase. É. Pô, não vou matar no GX. Não, vou top decar uma energia agora, certeza. Vou comprar um Nogueira. VS. Vou comprar um Nogueira. Ele deu um Lisandre. Isso aí é ruim, viu? Perdemos. Não, não. Vou comprar energia. Recuar e bater. Nossa, perdemos muito, cara. No finalzinho. Nossa, esse N. Tá, vamos lá. Energia. É, Deus cuida, né, cara? Aê, ah, é, energia! Rapaz, é disso que o povo gosta, meu amigo.
Olha só esse top deck, cara. Agora você quer bater o quê, meu caro? 40. Agora não é 40 mais não. A gente tem energia aqui, tem só uma. É, sei lá, então. É que tipo, é, pode ser não, 120. Agora é 120. Então vai. Ah, velho, independente. O que que acabar essa partida aqui? Quem ganhou essa partida é o N, vai. O Zen tá ganhando a partida. Se ele tiver um VS aí, ganhou. Beleza, paciência. Se ele não tiver nada, perdeu. Ele tem 4 VS no deck. Nossa, sim. Ele pôs matou. A energia, mano. Matou, cara? Não, tá dando 150, não, cara. Matou muito. Matou. Como que não matou, velho? Mata demais. Esse trem tá dando muito dano. Matou por 10, eu acho. Matou certinho na conta, é. Cara. Caramba, velho. Ele top the combo double. Se fosse outro, eu não matava. Pior que eu não pude fazer nada. O bicho tava sem dano nenhum. Mas foi bom. Deu o jogo. Mas a gente vacilou, né? Um pouquinho vacilando. Tava com a partida ganha ali na hora do jogo. Logo no começo. Tava com a partida ganha ali nos comecinhos. Se pá, sim. A gente quis dar um GX na arrogância de matar. É. Sem dano. Podia ter... acelerado um pouquinho. Mas tá bom, jogou contra todos os decks do formato e jogou bem. É, eu achei que jogou bem também, foi bem suave o deck, né? Acabou que tipo, ah não, não boto muito fé, esses bichos vão jogar nada, Trevenant, Fomentes, para, Fomentes é só pra acelerar, esse bicho não bate bem não. Bateu bem, né? Jogou bem. Essa que é a ideia. Tá aí, galera, pra vocês que quiserem mais uma lista, então aí eu acho pra vocês mexerem, né? Ah, é. Achar aí, tá aqui a base pra vocês, agora vocês editam e vai da forma que vocês acharem melhor aí. Sim. Achei simpático. Trevenant X, provavelmente você consegue comprar ele por qualquer 15 reais por aí. É. Mais ou menos por aí, então tá bom demais. Dog, mais uma vez, muito obrigado, cara, por mais uma participação aí na gameplay. Valeu. E, pessoal, se você ainda não tá no grupo do Facebook Pokémon TCG Brasil, se você não tá no grupo de troca e venda, entra lá, cara. Se você não sabe procurar esse grupo lá no Facebook, o link tá na descrição desse vídeo. Entra lá que o pessoal tem interagido bastante, o pessoal lá é bem legal, então recomendo muito que você faça parte lá. É um grupinho bem bacana nosso. Eu também tô postando sempre umas novidades por lá e tudo mais. Então, entra lá no grupo do Facebook. Não esquece de deixar o seu like, não esquece aí de dar um comentário de apoio aí pro Dogzão também. E é nóis, galera. Tamo junto. Muito obrigado. Espero que vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Até a próxima. Valeu demais. Bro Fist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto. Eu.